Αυτά ρεζίστελε τώρα σαν μότο κρίχον, άτος ο άλλου χίτου νούλου ρέσινεν, άτος το λίμα νούλου ρέσινεν. Diretor Geral Secretariado Técnico Administração Eleitoral está a atuar processo recenseamento eleitoral. Halau Kadatinen, onde atualiza dados eleitores IHA Timor-Leste. Acelino Manuel Branco Hateten, recenseamento eleitoral. Halau Bacidadão IHA Railarang no Rai Liur. Dirigente ne afirma, atualmente resista total eleitores samoto krihun atusual. Itu nulo resignen, atustolo lima nulo resignen. População Timor-Leste e a 1 milhão e tal, né? Agora, e aí a base de dados, e a 846.356, mas registrado. Então, e trabalharia em conta que mais de 50% fosse também a total população, mas registrado e também sistema base de dados significa que a Tagnia preenche requisitos para sair no dar eleitores. Mas bem, a outra é que o processo se lauhela, e o calendário que vem aqui, tanto o Railara como o Railio, citou 14 de janeiro de 2022. E pode ser número nené, se bela aumenta, porque aí tem processo nené, nem dados nené, está acumula. Diretor-geral está em salienta, número ne e a possibilidade aumenta cá menos. Rony Silva, Orlandino Pacheco, RTTL.